Hey, bitch! All right, we're gonna try something new. Certo, vamos tentar algo novo. Let me know what you think about this translator. Me diga o que acha desse tradutor. Next, we have sabotage, rap e compromisso. Depois temos sabotagem, rap de compromisso. Let's go. Vamos. Sai do pé, que eu vou dar um pega no... O rap é compromisso, não é viagem. Se pá fica esquisito, aqui sabotagem. Favela do canão, ali da zona sul. Sim, Brooklyn. O rap é compromisso, não é viagem. Se pá fica esquisito, aqui sabotagem. Favela do canão, ali da zona sul. Sim, Brooklyn. Tumultuada, está até demais a minha quebrada. Tenho um mano que vai levando, se criando sem falha. Não deixa rastro, segue só no sapatinho. Conosco é mais embaixo, bola logo esse fininho. Bola logo. Sabotage is a weed head. Sabota um cabeça de erva. Yo, rest in peace, Sabotage. He's one of the best rappers ever. Descanse em sabotagem de paz. Ele é um dos melhores. Logo esse filhinho e vê se fuma até umas horas. Sem miséria, tão verdinho. Se você é aquilo, tá ligado do que eu digo. Quando clareou pra ele é de 100 gramas, meio quilo. Wait, what? When he got that, at least 100 grams or half a kilo. When he started, he got a 100 grams to 500 grams, which is half a kilo. That's a lot. Quando começou, ganhou 100 mil a 500 mil, que é meio quilo, que é muito. Pra ele é de 100 gramas, meio quilo. Mano cavernoso, um catador eficaz. Com 16 já foi manchete de jornal, rapaz. Respeitado lá no Brooklyn, de ponta a ponta. De várias broncas, mas de lucro, só leva fama. Hoje de Golf, amanhã, Passat Metallico. De Kawasaki Ninja, às vezes 7 Galo. Exemplo do crime, eu não sei se é certo. Quem tem o dedo de gesso, tromba ele, é o inferno. Disse muitas vezes, não, não era o que queria. Hold on, what do you say? Disse muitas vezes não, não era o que queria. Mas andava como queria, sustentava sua família. Vender um barato de campana, algo constante que ele insiste. So it sounds like this guy was very careful when he sold drugs. Parece que esse cara foi muito cuidadoso quando vendeu drogas. Na responsa não desanda, não pode tomar brindes. Insiste, persiste, impõe que é o piolho. Na zona sul é o terror, ele é o cara do morro. Com a mente engatilhada, o álibi estudava. Ao mesmo tempo registrava, quem deixava as falhas. Dizendo que os manos que foram, ficou na memória por aqui. Só fizeram guerra toda hora, acontecimentos. Vem revela, a vida do crime não é pra ninguém. Enquanto houver desvantagem. Which is true. A lot of people think they want to be criminals, but then when they get caught, they snitch. So, it's not for everybody. O que é verdade que muitas pessoas pensam que querem ser criminosos, mas quando são pegos eles deduram, então não é para todos. Só ilude um personagem, é uma viagem, a minha parte. Não vou fazer pela metade, nunca é tarde. Sabotagem, esta é a vantagem. Aí, rapper de fato grita e diz: o rap é compromisso, não é viagem. Se pá fica esquisito, aqui sabotagem. Favela do canão, ali da zona sul. Sim, Brooklyn. O rap é compromisso, ladrão, não é viagem. Se pá fica esquisito, aqui sabotagem. Favela do canão, ali da zona sul. Sim, Brooklyn. O dia a dia então reflete esperança. E quando sabe é de avoada aí, longe das crianças ele des... It's cool how he said he was smoking, but not near the kids. É legal como ele disse que estava fumando, mas não perto das crianças. Deslancha.
tanto no campo ou na quadra. Morreu mais um na sul, o boato rolava. Cabreiro, ligeiro, trepado e esperto. Tamanduá quer te abraçar, quer te lançar no inferno. Tamanduá quer te abraçar, quer te lançar no inferno. Which is true. That's exactly what you're going to see on the street if you're doing that. There's going to be a lot of fake people. O que é verdade, o que é exatamente o que você vai ver na rua se você está fazendo, que vai ter um monte de pessoas falsas. Because they want your spot, especially if you're successful. Porque querem seu lugar, especialmente se você tiver sucesso. Com o tempo se envolveu em várias áreas. BNH espraiada, Conde, Canão e Ipiranga. Zona Leste, Oeste, de Araguá e Taipas. Mas é tio quem viu, viu. O crime não é bombril que é acionado. Ativa mais de mil utilidade. Na alternativa, se eu sei, você sabe. Deus ajuda, é verdade. Vai na fé, não na sorte. Tremendo alguma zinca foi descanso. Oh, hold on. And the alternative, if I know you, no, God helps, it's true. Sei, você sabe, Deus ajuda, é verdade, vai na fé. Go by God, go by faith, no by luck. True. You know what I noticed? Sabe o que eu notei? Every rapper from Brazil always drops the alternative to doing crime. Todo rapper do Brasil sempre deixa a alternativa para cometer crimes. Which is really good. O que é muito bom. Não na sorte, tremendo alguma zinca foi descansando o revólver, não se envolve, né, Loki? I like how he did the change up between revolver and involved. Gosto de como ele fez a troca entre revólver e envolvido. Em banca, sozinho, do tipo Zé Polvinho. Até na missa de domingo tava indo rezar. Se arrependeu, oh, de pai, aí ladrão e aquela lá. Nem dá, tô devagar. Passasse uma semana e tudo começava. E no lugar que nasceu, a fama só aumentava. Não era o Pablo Escobar, mas era o cara e pá, num camilhão. A profissão não exige calma. O crime é igual o rap. Rap é minha alma, deite-se no chão. Yo, he said crime is like rap. Rap is my soul, get down on the floor. Ele disse que crime é como rap, rap é minha alma deitada no chão. Em suas armas, porque rap é compromisso, não é viagem, se pá fica esquisito. Aqui sabotagem, favela do Canão, ali na zona sul. Sim, Brooklyn. O rap é compromisso, não é viagem, se pá fica esquisito. Aqui sabotagem, favela do Canão, ali na zona sul. Sim, sai do pé, that polícia beat. Sai do pé. Mas mesmo assim ninguém sabe de nada. A polícia sai do pé, que eu vou dar um pé. Cadu. Oh, wow. So he was only 30 when he died. Então ele tinha apenas 30 anos quando morreu. That's sad. Rest in peace, Sabotage. One of the best to ever do it. Descansou triste em paz, Sabotar, um dos melhores que já fizeram. That being said, I got nothing left to say. Peace, deuces, we out of here. Dito isso, não tenho mais nada para dizer que a paz, deuces, nos tiramos daqui.